Olá. Para você, o que falta para a cidade de São Paulo ser perfeita? Se hoje a infraestrutura viária, o ensino, a saúde e o transporte são precários, daqui a 30 anos esses problemas estarão solucionados. Pelo menos é o que prevê o projeto São Paulo 2040, conhecido como SP 2040, criado em outubro de 2011. A meta da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Urbano da Prefeitura de São Paulo é alcançar um padrão que combine crescimento, responsabilidade ambiental e redução das desigualdades sociais, o que proporcionará à população mais qualidade de vida. Mas essa ainda é uma realidade difícil de imaginar ao traçar um perfil histórico da cidade. A capital paulista cresceu de forma desordenada ao longo do século XX. Sem o planejamento urbano necessário, a formação de favelas em áreas de risco explodiu nas periferias. Os danos ao meio ambiente aumentaram descontroladamente e a população é tratada de forma precária em hospitais e escolas. Por esse motivo, o SP 2040 é o tema do checkmate de hoje. Para debater o assunto, o programa recebe o coordenador responsável pelo projeto, Tomás Cortes Vicembar. Bem-vindo, Tomás. Tudo bem? É um prazer estar aqui é, com vocês para discutir o futuro da nossa cidade. Tomás, o SP2040 é de autoria da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Urbano da Prefeitura de São Paulo. Como e por que surgiu o projeto? Bom, o projeto surgiu, ele vem sendo discutido já desde 2008, né? quando se vê a necessidade de fazer um planejamento de mais longo prazo. E eh, a iniciativa do, da, do, do projeto, ele foi feito pela Secretaria, mas a gente pode dizer hoje que cada vez mais ele é de autoria da cidade. Por quê? Porque ele passou por um longo processo de consultas. No primeiro momento, a gente conversou com especialistas, mais de 30 especialistas da universidade, que estudam a cidade há muitos anos. Esses especialistas interagiram com as equipes técnicas da prefeitura, fizeram uma análise das experiências internacionais, procuraram fazer diagnósticos e prognósticos, pegar os indicadores, se debruçar sobre eles, ver para onde. Que é a cidade de Coca, quais eram as tendências e fazer uma série de proposições preliminares essas proposições foram uh, validadas e discutidas com um grupo de consultores internacionais pessoas profissionais não acadêmicos profissionais que trabalharam na implementação desses planos em outras cidades: a prefeitura né? de nova York também né é, a gente teve a interação direta uh, com a Prefeitura de Nova York e com uma, uma organização governamental que tenta uh, fazer com que os governos sigam um planejamento estratégico. E a gente falou também uh, com cidades uh, como Paris, Londres e também as cidades asiáticas, que são cidades que têm alguma semelhança com, com São Paulo, pelo fato de terem experimentado um crescimento econômico muito grande nesse último período. Depois disso, depois de falar com especialistas da cidade de São Paulo, com especialistas internacionais, a gente fez um amplo processo de consulta pública. Nesse processo de consulta pública, a gente perguntou qual é a cidade que nós queremos. A gente perguntou para a cidade, qual era para o cidadão, para o município, qual era a cidade que ele desejava. E a gente teve uma participação muito forte. 25 mil pessoas responderam esses questionários nos metrôs, nos parques ou pela internet. E deram uma mensagem muito clara, que eles valorizam a iniciativa de planejar ao longo prazo, embora eles tenham um certo ceticismo em relação à sua implementação. A próxima pergunta é justamente sobre isso. É, a cidade precisa de soluções a curto prazo por conta das suas necessidades, mas o projeto prevê soluções a longo prazo. Como que pode dar certo isso? Olha, é, o que eu ia complementando a resposta anterior... A gente ficou muito feliz de ouvir desses 25 mil paulistanos que foram e preencheram o questionário, responderam qualquer cidade que eles queriam, que 93% dessas pessoas acreditam que o planejamento de longo prazo é importante. E aí a gente faz um paralelo com um indivíduo ou uma empresa. Como é, quando você pensa na sua carreira, você pensa a longo prazo, você pensa onde você quer chegar. Segundo o um site oficial do SP 2040, a maior parcela da população que respondeu ao questionário, aponta a segurança como um tema estratégico. No entanto, dentro do projeto, não existe um ponto específico para solucionar esse problema. Como que o São Paulo 2040 pretende melhorar a segurança da cidade? Olha, a mensagem que a gente recebeu da população, e a gente teve oficinas públicas nas 31 subprefeituras, onde a gente pôde uh, discutir com mais vagar, com mais detalhamento, os desafios da cidade e aí essa questão da segurança apareceu de forma muito forte mas o que é interessante é que o que o cidadão falou o que a gente ouviu em todos os registros é que a segurança ela está muito associada à valorização do espaço público então à medida que a gente pode oferecer condições para que as calçadas sejam valorizadas as praças sejam valorizadas você tem uma ocupação do espaço público e isso pode gerar uma grande contribuição para a sensação de segurança da população. Evidentemente que isso é aliado às estratégias de segurança públicas mais tradicionais. Mas o SP 2040, como plano estratégico, tentou, tenta apontar essa questão da segurança como associada à questão é, dos espaços públicos, à valorização dos espaços públicos na cidade. Mas não foi só isso. É, uma outra coisa que eles falaram é sobre a importância da educação. Né? O que a gente ouviu do munícipe que participou. E a gente ficou uh, muito surpreso porque uh, eles mostraram disposição de discutir questões de longo prazo. Quer dizer, eles entenderam a proposta de discutir questões de longo prazo. Muitas vezes, quando a gente abre um espaço para o cidadão, evidentemente que ele tem muitas queixas em relação ao poder público. E ele vem com as questões mais de curto prazo. E a gente ficou muito surpreso e feliz de ver que a população valoriza essa questão de longo prazo. E aí, a educação também, junto com a segurança, foram aspectos que eles falaram, olha, vocês precisam dar mais atenção no plano, como vocês têm, têm feito. E a gente trouxe a educação de diferentes formas. Primeiro, como uma estratégia fundamental para uh, uh, ampliar a participação cidadã e o próprio planejamento estratégico. Né? A gente acha que uh, a população tem que trabalhar mais a cidade na escola, foi essa mensagem que a gente ouviu das pessoas. E depois... É um requisito básico e fundamental para que São Paulo se posicione de melhor forma nessa competição das, das cidades internacionais, né, que estão competindo por investimentos, por uh, ciência e tecnologia. Quer dizer, há uma competição pelos fluxos de capital e a educação é um dos pilares para a gente se posicionar bem nessa competição. Mas vocês consideram que a educação, então, nesse caso, é o principal projeto para a solução da segurança? Ou não, não. O, que eu tô, o que a gente colocou, a gente apresentou uma visão preliminar. E o que a gente ouviu da população é: confirmamos que a mobilidade é importante, e aí é, a maior parte da a população elegeu mobilidade é, e sustentabilidade como os dois grandes pilares do, do plano estratégico. Mas eles passaram a mensagem para a gente de que a gente deveria incorporar mais a questão da educação e da segurança eram dois temas que eles achavam que a gente tinha que trabalhar melhor. E é assim que se faz uma visão estratégica, você faz uma proposição inicial ouvindo especialistas, técnicos, e você vai discutir com a população, que vai confirmar algumas coisas, mas também vai chamar a atenção para outras que são importantes. E o que a população apontou nos problemas de segurança? Olha, a gente ouviu isso de forma bem diluída, quer dizer. Mas o que a população espera de um plano estratégico? é que a segurança seja trabalhada de forma muito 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 contundente e que esteja associada a uma nova forma da gente ocupar a cidade, é que a gente precisa criar condições para que o espaço da rua, o espaço de encontro, não seja um espaço de medo, mas seja um espaço de entretenimento, de diversão, de troca de ideias. Então, é, nesse sentido, o espaço público tem uma importância muito grande. De acordo com a reportagem do portal G1, o município de São Paulo tem 48 milhões de reais em dívida com a União. Nesses casos, eh, esses dados levantam a questão: como viabilizar financeiramente o projeto? É essa pergunta é muito importante e é uma das principais questões que a gente está trabalhando no, no SP 2040. É, a gente tem um capítulo dedicado a isso, né, que é o modelo de financiamento. E reconhecendo esse problema, o que, que, que se propõe? Né? Se propõe Três coisas diferentes, três, coisas, três linhas complementares. A primeira é que a gente precisa pensar, quando a gente pensa num plano de longo prazo, no custo de não mudar. Então, quanto que a cidade perde hoje pelo seu congestionamento? Quanto que a cidade perde hoje pela qualidade do ar que uh, impede, que, que gera danos graves à saúde humana? Quanto que São Paulo perde em não ter um aeroporto de padrão internacional? Se a gente olha esse custo de não mudar... Para os próximos 30 anos, a gente percebe que há recursos para viabilizar o plano. A segunda linha, que é importante, é que a gente está tentando mostrar para o Estado e a União que o, que o investimento que eles colocarem em São Paulo tem um retorno muito grande em termos de receita. Hoje, São Paulo, a economia paulistana, quer dizer, o PIB, tem um PIB de 400 bilhões de reais. E hoje ela dá mais ou menos de impostos, ela gera 120 bilhões de reais. E a maior parte desses impostos vão para Estado e União. Então o que a gente está mostrando para eles é que se o PIB de São Paulo crescer mais por conta da, do sucesso do plano estratégico, esse recurso vai pagar esses investimentos. Então é, é um bom recurso. E a terceira linha é atrair investimento privado. Nesse sentido, o plano é uma ferramenta importante para que os investidores internos e externos vejam como que a cidade está se posicionando em relação aos seus principais projetos. Tomás, de acordo com a pesquisa realizada pela Câmara Municipal de São Paulo, intitulada Você no Parlamento, mais de 63% dos entrevistados é, disseram desejar ampliação da oferta de atividades culturais e de lazer nos espaços públicos, principalmente nas regiões periféricas. Na cidade de São Paulo de 2040 Toda a população terá acesso a serviços de lazer, cultura e parques nas suas vizinhanças. Quais serão as ações realizadas para levar entretenimento à população que ainda é carente nesse aspecto? Olha, isso, essa questão da diversidade cultural, da oferta de equipamentos, a gente entende como um dos principais ativos de São Paulo é, para os próximos anos. Então, o que vai distinguir São Paulo em relação a outras cidades do mundo é essa efervescência cultural que ela tem, esses encontros. Então, isso é um dos aspectos centrais do plano. Oferecer uma oferta, quer dizer, proporcionar uma oferta melhor de equipamentos culturais na cidade. Nesse sentido, a gente tem duas linhas estratégicas. Né? A primeira é que, quando você trabalha mobilidade e amplia a oferta de, de uh, transporte público, você dá ao habitante acesso ao, ao conjunto de equipamentos públicos da cidade. Então, se você mora perto de um metrô. Você, na verdade, mora perto de todos aqueles equipamentos públicos que estão próximos a estações de metrô na cidade inteira. Então, isso é uma das linhas. A segunda é a gente pensar nas centralidades, em centros de bairros e nessas áreas, pensar em equipamentos multiuso que trabalhem a questão do acesso à cultura e o acesso ao conhecimento em geral. Thomas. De certa forma, essa questão permeia um dos projetos catalisadores, que é a Cidade em 30 Minutos, que prevê que o paulistano vai gastar cerca de meia hora né, para fazer suas principais atividades, dentre elas o lazer e o trabalho. É, mas, infelizmente, o nosso, o nosso transporte ele é claramente ineficiente. Qual é, como que vai ser feita essa mudança? Qual é a proposta do SP 2040 para esse problema? Mas essa pergunta, Tomás, você vai responder no próximo bloco. O cheque mate volta após o intervalo. Cheque Mate de hoje fala sobre o SP 2040, um projeto que prevê aumentar a qualidade de vida do paulistano com melhorias na educação e na saúde, soluções à mobilidade urbana e as melhores condições habitacionais em um prazo de 30 anos, ou seja, o sonho de todos que moram por aqui. Tomás, terminamos o último bloco perguntando sobre a cidade em 30 minutos. Vamos retomar ao assunto? Vamos. Bom, o projeto Cidade de 30 Minutos, junto com o projeto catalisador Rios Vivos, foram os dois que a população elegeu como principais projetos para a cidade. O projeto Cidade de 30 Minutos, ele trabalha essa questão, como chegar lá. Né? E a gente pretende chegar lá com duas linhas auxiliares. A primeira é uma ampliação massiva da rede de alta capacidade, que é conhecida como a rede de metrô. A gente prevê essa expansão. Uh, de dez quilômetros ao ano até 2025 e depois continuar até 2040. Então é importante fazer essa expansão vigorosa da rede de alta capacidade. Articulada com ela, a gente tem que expandir a rede de média capacidade, que é aquela rede que tem uma menor capacidade, mas que atende muito bem a várias necessidades da população. Por exemplo. Corredores de ônibus, monotrilhos, né? existem várias soluções nessa área. A gente precisa fazer isso de forma articulada, a rede de alta capacidade a rede de média capacidade. Bom, isso é no lado da oferta de transporte. Na questão da demanda, a gente precisa também mudar o padrão de crescimento da cidade. A cidade tem que parar de crescer de forma horizontal e tem que intensificar o seu crescimento exatamente naquelas áreas que são dotadas de infraestrutura. Então, acomodar esse crescimento nas áreas que, que vão dispor, que dispõem ou vão dispor de uma rede de transporte de alta e média capacidade, é a segunda diretriz, a segunda linha estratégica que a gente vai trabalhar. Quando a gente conseguir casar a estratégia de transporte e mobilidade com a estratégia de desenvolvimento urbano, de habitação, a gente está muito próximo à cidade de 30 minutos. Desculpa, qual o prazo previsto? no caso, para aumentar, para essa expansão da rede de alta capacidade, por exemplo, as estações de metrô? É, a expansão do, do metrô ela já está acontecendo, né? o ritmo está se acelerando bastante, a Prefeitura já aportou é, um volume de investimentos importante, o que não acontecia há muito tempo, e a previsão é que a gente consiga é, 10 km por ano até 2025, né? para aí ter uma, uma densidade já mais adequada às necessidades da população, Atraindo as pessoas para usar o transporte público, que é a grande questão para a redução dos congestionamentos. A gente conseguir fazer as pessoas trocarem o transporte individual pelo transporte coletivo. Tomás, o projeto Polo de Oportunidades, ele será de auxílio à cidade em 30 minutos. Já que ele pretende desconcentrar as atividades econômicas do centro da capital... E como reflexo, ele causa impactos positivos no trânsito e nos transportes. Uhum. É possível movimentar atividades produtivas para todas as regiões de São Paulo e oferecer aos moradores empregos em diversas áreas de atuação? É, é possível. O que a gente tá, e isso já está acontecendo no caso da zona leste de São Paulo. O que a gente precisa para atrair as empresas, atrair investimentos para uma determinada região? A gente precisa de infraestrutura, então. Uh, o acesso, a acessibilidade àquele local, a qualidade das calçadas, o saneamento, a infraestrutura verde, por um lado, e por outro, a gente precisa que a população dessas regiões tenha uma qualificação adequada, né, para que elas possam, de fato, aproveitar o crescimento econômico de uma determinada região. Se a gente pensar na Zona Leste, a gente está exatamente caminhando nessa direção. Né? Hoje, a área, que é o Polo Institucional de Itaquera, que é exatamente. A área onde vai ser a abertura da Copa do Mundo de 2014, lá está sendo desenvolvido um polo institucional, onde se prevê equipamentos que dão qualificação profissional para as pessoas, para que elas possam se qualificar e se recolocar no mercado de trabalho, por um lado. Por outro lado, oferecer espaços de empreendedorismo, porque você não resolve só a questão da geração de empregos de uma determinada região atraindo empresas de fora para lá. É preciso incentivar o o cidadão, a empreender. E para isso a gente precisa qualificar dar instrumentos para que o negócio dele prospere. Tomás, hoje na cidade de São Paulo a gente tem 44 copontos e 14 centrais de triagem de coleta seletiva que estão espalhados pela cidade inteira. Mas apenas 58% das pessoas descartam corretamente o lixo em toda a região sudeste. Isso é um fator muito pequeno se você comparar com as 19 toneladas que são recolhidas na cidade diariamente. e muito se dá pela falta de conscientização da população. Como promover essa interação entre a população e entre o meio ambiente? Olha o desafio ambiental para a cidade de São Paulo é muito importante. Primeiro, a gente tem a questão na agenda ambiental de hoje uma questão fundamental que é a questão das emissões, e da, re da redução das emissões de gases de efeito estufa. E aí, quando a gente olha o primeiro passo para essa questão, é exatamente fazer um inventário, saber onde e como a cidade está emitindo gases de efeito estufa. Tem então, uma coisa muito interessante. Esse inventário que foi feito, ele detectou que hoje o grande desafio para redu a redução das emissões é a questão do transporte. Né? Como a, gente, a nossa energia ela é de base hidrelétrica, que tem um... Percentual baixo de emissões em relação a outras fontes de energia, o transporte acaba sendo o um grande vilão para a gente poder cumprir as metas de redução climática. E aí a gente volta, e ele é responsável hoje por cerca de 80% das emissões. E aí a gente volta para a questão da cidade de 30 minutos e mostra quão importante é a cidade rediscutir o seu padrão de crescimento, né? que a gente diz crescer mais para dentro e menos para longe. Ainda nesse aspecto do meio ambiente, o projeto Rio Vivo que é previsto pelo SP 2040, ele supõe que em 30 anos os rios de São Paulo vão estar despoluídos. É, considerando o fato de que até meados da primeira década do século 20, isso a gente está falando de 70 anos atrás, é, o rio Tietê ele era limpo, nós chegamos à conclusão de que apenas a recuperação não vai ser suficiente. Se você tem que pensar né, que a população precisa de orientação, como que vai ser feita essa recuperação? E depois como orientar o paulistano para que o rio se mantenha limpo? Bom, a questão ambiental, a questão da educação ambiental, é, ela está colocada no plano e é uma das questões estratégicas muito importantes. A gente tem que trabalhar quando a gente fala em trabalhar o planejamento estratégico da cidade, é a gente trabalhar cada vez mais o envolvimento do cidadão no futuro da cidade, no presente e no futuro da cidade, que cidade que ela vai deixar para os seus filhos e netos. Isso é um pouco o que o plano tenta colocar de maneira mais ampla. A questão dos rios vivos a gente tem muita confiança para fazer esse projeto mesmo por mais ambicioso que ele seja uh, primeiro porque a gente tem o apoio da população né? o rios vivos foi um dos, um dos dois projetos eleitos como prioritários para são Paulo e segundo porque a gente já encontra hoje exemplos de ações que podem ser feitas e que dão um resultado muito importante então se a gente pensar no número de parques lineares que foram feitos nos últimos anos Sim. e no programa córregos limpos que promoveu a poluição, a despoluição completa de mais de 68 córregos, já com uma previsão é, de ampliar esse número para os próximos anos, a gente tem uma referência concreta de como chegar lá. Mas Tomás, no final dos anos 90 foi lançado um projeto para a limpeza do rio Tietê e a gente percebe que o rio continua poluído, extremamente poluído, tendo os mesmos problemas. Por que, que o Rio Vivo vai ser uma solução agora? Sendo que a gente, desde o final dos anos 90, já vê um projeto sendo é, seguido para despoluir o rio. É, o, o projeto dos rios vivos, o primeiro importante tem um elemento novo, que a Prefeitura de São Paulo está desenvolvendo o um plano municipal de drenagem urbana. Então, a gente também está se apoiando num planejamento mais abrangente da questão de drenagem urbana. Em segundo lugar, se a gente for pensar nas novas tecnologias que podem ser, que estão sendo desenvolvidas e criadas para melhorar a qualidade das águas, a gente tem um aspecto otimista no qual acreditar. Em terceiro, a gente tem que aproveitar esse momento em que a, a, a cidade está se pensando estrategicamente no longo prazo, que a gente tem referências internacionais de sucesso, de casos como esse, que os rios foram transformados, integrados à paisagem urbana, aproveitar também a questão da nova estrutura de, trans, de transporte metropolitano. Né, com o rodoanel, com o ferronel, para ter uma estratégia viável, não só de despoluição da água, mas de trazer o rio de volta para a vida da cidade. Uma das propostas do projeto Comunidades, é, dentro do SP2040, é eliminar os territórios degradados, transformando-os em bairros integrados à cidade. 30 anos não é um período curto é, para eliminar as mais de 550 áreas de risco identificadas em São Paulo. Além disso, apenas na Zona Leste existem 344 favelas. Como urbanizá-las em tão pouco tempo? Os dados são da pesquisa da Fundação SEAD e do Atlas Ambiental do município de São Paulo. Não, não é pouco tempo, porque isso deve ser uma prioridade, não só da prefeitura, mas de toda a sociedade, dos governos estadual e federal. Quando a gente trata com a prioridade necessária, a gente pode ter uma estratégia para enfrentar o problema. Como é que é construída essa estratégia? O primeiro importante é você ter dados, ter boas informações, como você citou, e esse foi um esforço muito grande feito nos últimos anos. Em segundo lugar, é preciso priorizar, então a gente precisa olhar e ter critérios muito objetivos que apontem por onde a gente deve começar. Em terceiro lugar, é importante ter qualidade de projeto. Quando a gente olha para as ações que estão sendo feitas em Heliópolis e Paraisópolis, a gente percebe a importância da integração entre o projeto urbanístico e arquitetônico, a participação social e a oferta de equipamentos e serviços públicos, porque são essas coisas integradas que podem transformar esses assentamentos precários em comunidades integradas à cidade. Para encerrar o checkmate de hoje, a gente sabe que a formação da cidade de São Paulo ela é baseada num rápido e intenso crescimento que gerou uma estrutura social desequilibrada. Inclusive, esse é um dos problemas que mais é apontado na pesquisa Você no Parlamento, no qual 74% dos participantes dizem que querem garantias né, da qualidade e o acesso aos serviços públicos, ou seja, a qualidade de vida. Já que o SP 2040 prevê um padrão de crescimento para a cidade, fica a pergunta: como resolver esse problema? Bom, a questão do, das garantias, eu acho que é importante a gente falar. Que a grande garantia que as pessoas têm de que a cidade vai ter um planejamento estratégico e vai uh, conseguir alcançar os objetivos que são basicamente consensuais entre toda a sociedade, como é o caso do acesso aos serviços públicos, é a participação e o envolvimento do cidadão nesse processo. Então a gente tem feito, desde o início, um longo processo de consultas, certamente para envolver o cidadão. Agora, a gente Feitas e formuladas uh, os, as principais diretrizes e ações do plano, a gente deve colocar esse documento para ser objeto de uma consulta pública, na qual o cidadão pode ainda dar as suas opiniões e apresentar propostas e ideias. E o que a gente pede para aquele cidadão que se preocupa com o futuro da cidade acredita que é possível fazer um planejamento de longo prazo é exatamente conhecer o projeto, entender suas propostas, colaborar. Uma vez que ele acredite naquilo, ajudar, nos ajudar a divulgar o plano, divulgar a ideia de planejamento de longo prazo e mais importante, quando o plano for lançado, é que cada cidadão nos auxilie a acompanhar e monitorar os resultados do projeto.: Obrigada, Tomás. Bom, eu que agradeço a oportunidade de participar e contar um pouco sobre esse projeto.: Eu conversei hoje com o Tomás Vissembá. Coordenador do projeto SP2040. Até o próximo programa.